pueblo de Aruba escapa casi 4 millones de florín que el pueblo que inicialmente el proyecto aquí a favor mostrar a favor calcular que lo costa el país aquí. Mesmo companhia a finalizar, com o contratempo não importar, nós discutimos com nada diferente em ocasião, tal tem aspecto não financeiro que tal de involucrar, tal tem aspecto não de engenharia, de infraestrutura, câmbio não que tal também de parte de contratista, não, de parte de DOE, de parte de governo, de parte de ministério, que tal tem certo angelo para o parque aqui, mas a realidade está com a AUE. Tem três lunas lá, e nós reconhecemos aí, de três lunas lá, com joia de um projeto que by far não está nada comparar com a PIDA, low pat que o governo anterior estava tendo para o que trata o projeto de esta, num valor de 1,7 milhão que não quer trazer, sem nenhum parque de turismo, sem nenhum plaza, sem nenhum quiosco, sem nenhum fitzband, sem nenhum parqueio. Passou um certo momento, obviamente, lubidar onde nós está parar a UE. Para ainda largo, três aqui estava santo, estava terra, estava sushi, delante de Surfside, me quero tu ainda, a lubidar acaba, é vista horrível que nós estávamos tendo no momento que os turistas não estão drenta, no centro de cidade, depois de retorno, uma vez que nós chega, 100% de turistas que chegam a Aruba, estão passando aqui, não, e a AUE está um joia de um projeto, caminha com o nosso local, não, turma inta, toda tarde, a noite, a passa, de um candidato enorme, grande, de gente que está hoje facilidade não, aqui. Tem duas semanas que falta, três semanas que falta, tem três, quatro trabalhos que tem que agora assim ainda. Para trás, nós que na Nafta ali, Henriques Park, está com a última parte de Brug para a Trobe, que tem um câmbio para a água por seguir vai, está agora trabalhar, caminhar que lo comunicar agora é parte de Cana. Tique mais para baixo que na Surfside Marina, nós vamos trabalhar para finalizar, que está uma disputa de corte com a Trobe, a dura quase três lunas, e para fora de corte, e me agradecer ao senhor Eyman, senhor Richard Eyman, de Surfside Marina, que depois com minhas mesma pessoa sinta com ele, junto com o personal de Deus, a resolver o problema aqui, a seu interesse agora do Sirbi e da comunidade de Aruba, e se nós vai um tique mais para bom, também que falta a parte de boardwalk, com esse man benideiro na locomissão de trabalho na Enam para desconectar o boardwalk aqui com a caminharia que tem, como também o low path com o fixed path, e na final de lá de casa de governador, também vamos também trabalhar em um lugar que também está em certo diferença com o mar, com a hora que ia finalizar, e com outro semana nós também com toda a luz na riva e caia, está agora acendi, palo no ambiente, está eliminar. E de forma aí, para dia 17 de março venidero, nós temos a inauguração oficial de joia de parque aqui, que tem um reconhecimento internacional que nós promovemos e que naturalmente está em primeira fase para poder iniciar a segunda fase de aqui também.